Estamos no MSC Sea Shore. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês cada pedacinho deste maravilhoso navio. Fica até o final do vídeo, que tem várias dicas para você aproveitar ao máximo a sua viagem de cruzeiro. Mas antes de continuar esse vídeo, eu já vou pedir para você deixar seu like e se inscrever no canal para não perder nenhuma dica. Não esquece também de clicar no sininho, assim você é avisado sempre que tem um vídeo novo. Então vamos lá conhecer hoje o MSC Sea Shore. O gigante da temporada tem 339 metros de comprimento, 41 metros de altura, capacidade para transportar pouco mais de 5.600 hóspedes, que são divididos em 2.270 cabines. É por um átrio de 4 andares, vai do 5º ao 8º andar. É aqui que acontecem os shows ao vivo e algumas festas. Também é onde fica um dos lugares mais famosos do navio, os 3 lances de escadas com degraus cobertos pelos famosos cristais Swarovski. No 5º andar, também encontramos o bar mais central do navio. E em torno dele, vários sofás e poltronas para curtirmos uma boa música. Através de grandes painéis espalhados por todo o navio, você pode acompanhar o que está rolando em cada lugar e todas as atividades que estão disponíveis no dia. O MSC Sea Shore homenageia a cidade de Nova York, com design inspirado na Big Apple. As áreas públicas foram batizadas com nomes de locais emblemáticos da cidade que nunca dorme. A Times Square é uma área com uma impressionante parede de LED de 8,5 metros de altura, que abrange 4 andares. Com projeções do icônico horizonte deste centro de entretenimento em Manhattan, que muda da noite pro dia. Os hóspedes que estiverem saindo do teatro e quem estiver apenas passeando pelo navio vão encontrar uma nova cena todas as noites na Times Square. Com apresentações de um dueto de pianos no andar inferior, toda noite tem música temática de eras diferentes, desde o rock clássico até os anos 80 e os sucessos de hoje. Ainda na temática de Nova York, encontramos uma imponente réplica de 3 metros de altura da Estátua da Liberdade, no coração do cassino, que é o único lugar, aliás, que é permitido fumar somente quando você estiver apostando. O cassino é servido por vários slots e mesas de jogos de todos os tipos. A Sublime
escultura Danza del Mare foi criada pela MSC Foundation em parceria com Venini, um dos vidreiros mais conceituados do mundo. Do ladinho da Times Square, no sexto andar, você vai encontrar as lojas. Uma boutique com roupas e acessórios de várias marcas. E a Duty Free, com perfumes, cosméticos e bebidas importadas. Dedicada à joalheria está no oitavo andar e agora conta com espaços separados, a relojoaria de um lado e a joalheria de luxo do outro. Durante o cruzeiro tem vários sorteios e com certeza você vai sair com alguma lembrancinha de lá. Loja de produtos exclusivos MSC, você vai encontrar presentes que vão ativar as memórias mágicas da sua viagem pelas ondas. Tudo com o logo da MSC, desde canecas, chaveiros, camisetas e vários outros produtos. O Teatro do Navio tem capacidade para 1.200 pessoas. E tem espetáculos diferentes todas as noites, em dois horários diferentes. São espetáculos dignos da Broadway, com shows de acrobacias, música, dança e humor. Dois dos shows apresentam acrobatas, contorcionistas e trapezista. Fantasy Woods transportará os hóspedes para a floresta, para que possam descobrir os mistérios entre o encantamento e a magia. Enquanto Gravity explorará a habilidade e destreza no planeta Gravity, um incrível mundo virtual. To Coast é um show musical com dançarinos e cantores poderosos, seguindo a estrada da música em uma jornada pelo litoral dos Estados Unidos. Belle Époque é um show de variedades, com todo o elenco, com fantasias incríveis e cenários originais, trazendo vida à Belle Époque, com sua busca pela beleza, cultura e arte. Também é no teatro que acontece o famoso bingo, com prêmios que vão desde 500 a 25 mil dólares. E foi aqui no teatro também que comemoramos muitos gols e nos despedimos da Copa do Mundo de 2022. No Sea Shore, encontramos 9 incríveis restaurantes que dão acesso a um mundo de sabores. São 2 restaurantes clássicos que possuem 2 turnos de jantar. É o restaurante Central Park e o restaurante Manhattan. Noite Italiana tem uma homenagem à tripulação, que nos presenteia todas as noites com deliciosos pratos. No Marketplace Buffet, você vai encontrar uma incrível variedade da culinária contemporânea. O buffet fica aberto no café da manhã, almoço, jantar e até lanches no final da noite. No café da manhã, tem várias opções de bolos, donuts, ovos e frutas.
dica é você levar sua própria garrafinha para encher de água nesse restaurante, porque a água é vendida no navio por mais de 2 dólares. Mas cuidado, encha através dos copos disponíveis no restaurante. Nunca utilize a própria garrafinha. Apesar de muitas pessoas fazerem isso, é proibido, devido a medidas de higiene e saúde. Na tarifa básica do seu cruzeiro, estão incluídos sempre 3 opções de sucos: café, leite e chás. Tem até mel para adoçar. Os 5 restaurantes de especialidades incluem o Olá Tacos e Cantina, que é um restaurante familiar de inspiração latino-americana e mexicana, onde os hóspedes podem desfrutar de diversas especialidades de comidas de rua e uma extensa lista de tequilas. Tudo combinado com um ambiente divertido e interativo. Todos os restaurantes de especialidades são pagos à parte. Cada um fica em torno de 33 dólares. Mas a MSC oferece alguns pacotes com descontos. Eu fui experimentar o Kaito Sushi Bar. Nesse restaurante, sentamos no balcão e tem uma esteira onde o chefe vai colocando os pratos para pegarmos. Durante 45 minutos, podemos comer à vontade. E se não vier o que você quiser, você pode pedir ao garçom que ele traz na mesa para você. Estamos comendo hoje aqui no sushi. Ó, sushi, sushi. Muito bom. Dos restaurantes de especialidades, você vai encontrar o The Wine Cellar, com um conceito totalmente novo. O local inclui uma espetacular adega, o walkthrough, e oferece várias experiências de degustação durante o cruzeiro. O Sports Bar é o lugar perfeito para ver um jogo no telão, acompanhado de drinks e batatinhas. Já na entrada, nos sentimos num campo de futebol. A decoração é espetacular. Tem algumas mesas com sofazinhos e uma TV particular, onde você vai se sentir no sofá de casa. Além do telão, encontramos um enorme bar oval central, que é cercado de TVs e onde sempre está passando jogos ao vivo. A sala de bilhar é toda equipada e as portas são à prova de som, para você se concentrar naquela tacada especial. Além da mesa de sinuca, tem vários outros jogos para toda a família. O Uptown Lounge é um espaço com piano e bar, que oferece música ao vivo todos os dias, a partir das 8h30 da noite. Também é aqui que acontecem algumas aulas de dança, para você se preparar para a festa que começa depois das 11. Brooklyn Café é um outro lounge que oferece música ao vivo e piano todas as noites. O chique Le Cabaret Rouge é um lounge totalmente novo na popa do navio, repleto de apresentações e magníficos drinks de todos os sabores.
Entre shows ao vivo de bandas, é no lounge também que a equipe de animação faz diversas brincadeiras antes do DJ começar a festa. Inspirado nos salões franceses de cabaré da década de 1920, o lounge recém-projetado se estende por 2 andares e tem 400 lugares. No caminho pro Le Cabaret, você vai encontrar outra grande novidade do MSC Seashore: o túnel de luzes, perfeito para você fazer uma linda foto. E logo depois do túnel, tem um balão que muda o visual externo de céu estrelado para noite em Paris. Tudo também para você fazer aquele vídeo e aquela foto caprichada. No final do navio, você vai encontrar uma área exclusiva para adultos, a elegante Infinity Pool. A impressionante piscina na parte traseira do navio foi redesenhada para criar a Infinity Pool, que agora se estende até o final da popa, com uma grande parede de vidro que oferece vistas panorâmicas do oceano. Essa piscina é uma das maiores piscinas infinitas do mar, oferecendo uma variedade de profundidades diferentes, bem como espreguiçadeiras submersas na água. Como a piscina fica perto do mar, no 8º andar, este é o local perfeito para se conectar com o mar e contemplar vistas espetaculares do nascer ao pôr do sol. Para completar a experiência, o navio ainda conta com elevadores panorâmicos, de onde você vai ter as vistas mais incríveis da viagem. No Seashore, encontramos 2 banheiras de hidromassagem infinitas, uma de cada lado do navio, também no 8º andar. A banheira de hidromassagem oferece 20 assentos, o melhor local de relaxamento, de frente para o mar, com vistas impressionantes. No deck 18, a piscina principal, Long Island Pool, tem 2 profundidades diferentes, para que os hóspedes possam optar por nadar ou simplesmente ficar em pé e relaxar na água. Durante o dia, tem sempre alguma atividade acontecendo por aqui. E à noite, tem música ao vivo e muita festa. Mas a principal atração desse andar, sem dúvida, é a Ponte dos Suspiros. Uma ponte de vidro suspensa a 22 metros acima da Infinity Pool e a 47 metros do mar. É uma vista de tirar o fôlego. Além da Ponte dos Suspiros, o MSC Seashore conta também com 2 estilosas passarelas com piso de vidro em ambos os lados do navio, no 8º andar, à beira-mar. Das cabines com varanda, dá para ver a Infinity Bridge,
de noite tem um efeito muito legal. Situado no deck 19, no Bar Horizon, vamos encontrar vários confortáveis sofás ao ar livre, com vista para o mar e para a piscina. O Pirate's Cove Aquapark apresenta uma impressionante variedade de atividades divertidas e emocionantes para toda a família, incluindo trilhas de aventura, caça ao tesouro, um galeão para as crianças e muito mais. Tentáculos de um polvo gigante envolvem a trilha de aventura, a caminho da piscina, e os aventureiros podem desfrutar de uma experiência de realidade virtual. É só colocar um óculos e descer num toboágua todo escuro. O parque aquático tem vários andares, 5 escorregadores aquáticos, incluindo 2 de alta velocidade, com loops transparentes, com parte do trajeto para fora do navio. Pool é distribuída em 2 decks e tem um teto deslizante que pode ser fechado para criar uma área de piscina coberta quando chove, por exemplo. Possui várias espreguiçadeiras, sofás e 2 jacuzzis, ou seja, mesmo com o tempo ruim, dá para pegar uma piscininha ou relaxar numa espreguiçadeira. Tem um bar e uma sorveteria, que não está incluída na tarifa básica do cruzeiro e deve ser paga à parte. Nesse mesmo andar, indo em direção à piscina coberta, encontramos várias mesas de pingue-pongue e pebolim. O Baby Club é um espaço especial para crianças de até 3 anos de idade, com jogos e atividades projetadas em parceria com a Chico. As crianças de 3 a 11 anos poderão aproveitar diversas atividades desenvolvidas em conjunto com a Lego, no Mini Club e Juniors Club. Para os viajantes de 12 a 17 anos, o Young Club e o Teen Club oferecem uma série de jogos interativos, consoles de videogame e outros equipamentos que garantem a diversão para todos. Além de todos os espaços dedicados ao público mais jovem, os hóspedes de todas as idades encontrarão jogos emocionantes no Hall of Games, localizado no 18º andar. Nessa área, os fãs de adrenalina e velocidade poderão se divertir no MSC Fórmula Racer, um simulador de Fórmula 1 em tamanho real, perfeito para aqueles que amam corridas de alta velocidade. Tem também um cinema XG imersivo, onde os visitantes podem mergulhar em mundos alternativos, como uma realidade com zumbis, por exemplo, vistos através de óculos 3D. A novidade é o Run the River, o melhor simulador de rafting. Colocamos nosso óculos de realidade virtual e embarcamos em uma experiência de 360 graus, por meio de vários cenários
somos levados para uma descida de classe 4, onde vamos enfrentar a tempestade e até tubarões. Não é nada radical e vale a pena para se divertir com a família. No alto, bem acima do mar, no 20º andar, os hóspedes também descobrirão a MSC Sports Arena, um espaço para se manterem ativos durante as suas férias. Esse local oferece aos hóspedes a oportunidade de jogar diversas modalidades esportivas, como futebol, vôlei, basquete e outros. No 8º andar fica o Aurea Spa, um spa de luxo que oferece tratamentos exclusivos e pagos à parte, com 5 tipos de saunas diferentes, uma hidromassagem e espreguiçadeiras de pedras quentes, além de um salão de beleza, um espaço de manicure e uma barbearia que estão sempre à disposição dos hóspedes. Veja todos os detalhes e preços no vídeo exclusivo do spa. É só clicar aqui no link da descrição. Equipada com equipamentos de última geração, cardiovasculares e demusculação, a academia tem vista panorâmica e, além dos equipamentos, oferece vários cursos fitness e programas de treinamento, pagos à parte, para quem quer ficar em forma enquanto navega. O MSC Seashore é uma verdadeira cidade flutuante, capaz de oferecer serviços e entretenimento a todos, garantindo ao mesmo tempo diversão e descanso. Gostaram de ver todos os espaços do gigante MSC Seashore? Se você gostou, já deixa seu like aqui no vídeo e se inscreve no canal para não perder nenhuma dica. Não esquece de clicar no sininho, assim você é avisado sempre que tem um vídeo novo, porque toda semana tem sempre um vídeo novo cheio de dicas de lugares do Brasil e do mundo. Nos vemos no próximo vídeo, hein? Até lá!